Olá pessoal, muita paz e felicidade a todos. Hoje eu vou compartilhar com vocês aí a reparação dessa panela Airfryer. A questão dela aqui é o seguinte, pessoal, tá? Ela tá ligando, tá aquecendo, tá gerando, né, o ar, mas só que ela tá fazendo um barulho estranho. Veja bem. Então não está correto, né, pessoal? Vamos abri-la e verificar o que está ocorrendo, né? Essa abertura aqui, pessoal, é simples, mas tem que ter um certo cuidado, tá? Ela tem essas travas aqui, ó, segura aqui, certo? Então tem que saber exatamente o ponto onde enfiar a chave para fazer a alavanca. Na sequência, tem que soltar esses parafusos. Essas panelas Airfryer, elas assim dá muito problemas, né? Muito problema mesmo, e elas acabou que sendo uma fonte inesgotável de serviço pra gente, porque elas dão problema no timer, no termostato, no motor, na ventoinha, na resistência, no cabo. E isso não é ruim, né? Assim, quem trabalha na área significa que sempre vai ter serviço. Aqui, por exemplo, eu costumo reparar uma média de 10 a 15 airfryers por mês. Pelo que eu pude notar, o problema aparentemente tá na hélice. Parece que tá. Ó. Só que não, viu? Pareceu-me um problema, só que não se trata da hélice solta, não é isso. Então vamos ligar ela novamente para ver qual que é o que está acontecendo, né? Vou ligar com ela aberta agora para a gente ver. A tomada do lado dela está muito ruim de mexer. Pessoal, olha aqui. É possível que o problema dela seja apenas
A falta desse parafuso aqui, ó. A falta desse parafuso. Aí com ela... aí ela passa a funcionar fora do ponto, né? Esses 3 parafusos estabilizam esse motor. E, né? Então eu vejo que está faltando esse parafuso. E olha só, quebrado. Inclusive tem até uma borrachinha aí, ó, tá vendo? Tem uma borrachinha aí que é para ajudar a estabilizar o motor. E olha só, o barulho não apareceu. Provavelmente isso aqui quebrou e caiu dentro. Caiu lá dentro da hélice e ficou fazendo aquele barulho, né? Então esse reparo aqui, pessoal, é inusitado, tá? Eu ainda não peguei um problema desse. Mas olha só, muito simples. Vou só conseguir um parafuso um pouquinho maior agora e repor. E pronto. Cliente satisfeito e OS fechado. Tirei aqui o parafuso original. Preciso encontrar um com essa mesma bitola, né? Só que maior. E pelo visto, acho que eu consegui. Só que ele não pode ser tão maior, porque a ponta dele pode pegar na hélice, tá? Então, essa mesma bitola, só que um pouco menor. Acho que encontrei aqui o ideal. Aí, galera, firme. Vou dar uma reforçadinha aqui nos demais, ó. E pronto, galera, serviço concluído. Agora fecho aqui de novo, né? É importante constatar que todas as partes foram encaixadas certinho. E aí, menina, já? Bom? Então não. A coisinha aí não
teve jeito mais não. Qual coisinha, meu? Isso aí. Vaporizador aí. Vapor. Ah, seu do umidificador. É, umidificador. Não, é que nem eu te falei, dá pra arrumar, mas sim, vai... tem que trocar a placa, né? Porque a placa dele é toda SMD e estourou os integradinhos, os reguladorzinhos, tudo lá, não dá pra saber o que que é. E por que estoura desse jeito? Olha, eu acredito que deve ser que em algum momento deve ser que acontece um vazamento naquele retentor e acaba molhando a placa. Ah, tá. Porque a plaquinha não tem ali o... Úmido aonde ele, né? Aquilo ali é uma cápsula piezoelétrica. Aí é gerado uma alta frequência ali que ele faz a água vaporizar, né? E ali tem uma borracha de silicone. Ela fica bem presa ali, de forma que a água entra e essa cápsula já é presa na própria placa eletrônica dele. Então é capaz que vaza uma aguinha ali pelo retentor ali. Aí deu um curso. Eu vou levar, né? Porque isso aqui eu guardo, né? Porque aí eu vou comprar um igualzinho a ele. E guarda isso aqui, porque quebra, né? Alguma coisa eu já tenho. É isso mesmo. Vamos ver se o barulhão acabou, pessoal. Aí, pessoal, panela fechada, foi tirado aquele barulhão, né? Funcionando perfeitamente, aquecendo, normal. Enfim, OS fechada com sucesso. Então valeu aí por ter acompanhado aí o vídeo, né? E se possível favoreça aí o canal. E é isso aí, pessoal. Fique na paz.